jurídicos que nós vemos hoje não são também, novamente, né, não são aquele suprassumo todo de evolução que nós podemos verificar aqui a princípio, né, ab initio. Alguns conceitos já foram cunhados, já foram pensados muito tempo atrás. Pessoal, agora gostaria de fazer uma pergunta para vocês. Vamos abstrair aqui, falando de código de Manu, direito hindu, acabamos de falar de direito hebraico. Me veio um negócio na cabeça aqui. Eu gostaria que talvez vocês. É um dilema que surgiu e talvez vocês possam me ajudar. Solteiro trai? E aí, pessoal? Depende. Depende do quê? Se ele tiver ficando com uma pessoa sério, né, digamos assim, que estabeleça condições, olha, eu só vou ficar com você, e daí sai para uma festa e acaba ficando com outra pessoa, mesmo sendo solteiro, só que, né, tendo combinado, então ele trai. Tá. Eita. E aí, pessoal, mais alguém solteiro trai? Professor, eu acho que não. Por que não, Entendeu? Fabiano? Ah, porque até então ele não assumiu compromisso com ninguém. Se ele está solteiro, ele não está traindo ninguém. É um ponto de vista mesmo. Ó, o Marx falou: responsabilidade afetiva deveria ser crime. E quem não chora, Marcos? E quem não chora, não é verdade? A Elaine mandou aqui, o Christian também. Define solteiro. A pergunta do Christian foi pertinente, né? A Elaine também. Bom, primeiro a gente tem que saber o que é solteiro, né? Mas, bom, vamos só uma outra questão aqui, porque a Aline respondeu: não, tem. Às vezes você está ficando sério com a pessoa. Ficando sério, eu entendi, né? Sem um compromisso formal, mas você já tá, né? Enfim, caminhando aí de uma maneira muito séria. Mas uma outra dúvida aqui. Tá. Vamos partir do pressuposto que solteiro. O Marcos citou o negócio da responsabilidade afetiva ali, e realmente essa mensagem tocou fundo o meu coração. Realmente, essa questão da responsabilidade afetiva é algo que todos deveriam ter, né? Mas é. Sobre traição, então. Vamos partir do pressuposto que solteiro trai, vai. Sobre traição, turma, eu gostaria de saber de vocês. O que é traição, hein? Para que se configure traição? Para que se configure um adultério, vai. Vamos falar de coisa séria. É preciso ter relação sexual? Mensagem no WhatsApp aí já configura? Sabe como é que é? Curtir com o coração. Umzinho, story lá no, no, no de Instagram, isso aí é traição? Pois não, Andressa. Andressa, toma levantada. Professor, Pois não? eu o que a traição está relacionado quando uma das pessoas descumpre um trato feito no conjugal. Isso seria uma traição. Então, teremos. Necessariamente ser vista com outra pessoa, mas também a confiança seria uma forma de traição. Entendi. Aí você tá colocando mesmo, né, o adultério, enfim, você contextualizou o adultério aí, né? Você chegou e falou: olha, é um ambiente conjugal, né? Nós temos um casamento aqui celebrado, e ali não necessariamente teria que ter uma relação sexual para a configuração, né? Porque há um pacto, e esse pacto acabaria gerando algumas obrigações, alguns deveres, vamos dizer assim, né? Qual o dever? Dever de fidelidade em todos os aspectos, não necessariamente descambar para relação sexual, não precisaria chegar a tal ponto. A Mariana também mandou, não necessariamente, vai da intenção da pessoa. A Elaine, ela mencionou, bom, você quebra uma confiança, né, a deslealdade. O Christian mandou para a gente aqui uma definição, né, quebra de fidelidade prometida e empenhada por meio de ato
pérfido, aleivosia, deslealdade, perfídia. Tem uma música do Nelson Gonçalves que ele começa perfídia, realmente, né? E o segundo, crime cometido pelo cidadão. Lembrando que o crime do 240 no Brasil foi revogado em 2005, então não é crime mais. Mas eu compreendi o que vocês quiseram falar e tudo mais. Curtido, então, assim, já é uma traição, então, pessoal. Vai lá, mandou o coraçãozinho e traiu. Pra quem tá casado. Bom, fez uma, mandou um bombom. E aí? Traiu? Bombom. Vamos ver aqui. Aí, Leve, ó, curtida não. Curtida. É, curtida também. Se curtida aí, complica a situação, né? Exatamente. Pessoal, no direito brasileiro. O que eu tô pensando? Porque vê isso na minha cabeça, que no direito brasileiro, esta questão, ela é muito forte, sabe? Se discute muito, sobretudo, obviamente, pelas transformações que nós estamos vivendo atualmente, né? Antigamente, obviamente, adultério configuraria o quê? Uma relação sexual, né? Mas depois parou-se pensar, e beijo, configura? Não configura? Galanteios, configuram ou não configuram? Isso se tornou potencializado sobremaneira com o novo normal. E não me refiro ao novo normal propiciado pela pandemia, ela apenas acentuou. O novo normal, eu me refiro ao ambiente virtual. Hoje em dia, as pessoas, elas ficam mais tempo no ambiente virtual do seu dia do que no mundo real. Então, mais dentro da Matrix do que fora dela. E aí começam a surgir aqueles problemas, né? Traição virtual, percebam, não há qualquer tipo de contato físico, nada, nada, zero contato físico. Isso seria, né, um galanteio, configuraria, de certa maneira, uma traição ou não, né? Aí tem que sair e fechar os olhos, tudo é exato. A gente começa a entrar numa circunstância, né? Enfim, mas isso passa a ser objeto, né? Como a colega mencionou, falou, olha. Não é necessário o contato físico, não é necessária a relação em si. Às vezes há posturas de quebra de lealdade. Concorda comigo? Aquela brecha que você vai dando brecha, vai dando brecha, né? Compra um bombom, né? Faz um gracejo, faz uma média. Perceba, não houve contato físico, mas, enfim. Claramente, talvez, né? Quem sabe se verifique aí uma quebra de lealdade nessa questão. Deixa eu ver aqui, tem colegas com a mão levantada, vamos por ordem aqui. Pois não, Marcos. Então, professor, eu acredito que no momento atual, né, com essas questões de muita gente não se casa mais, são poucos casamentos atualmente, né? O pessoal está mais se juntando, ficando juntos, às vezes 10, 15 anos, às vezes nem sequer casa. Pelo que eu li, pelas coisas que tem no direito, acredito que a traição seria somente se fosse uma quebra de contrato, que o contrato seria o casamento, né? Como não se tem o casamento atualmente, eu acredito que seria sim essas brechas, esses galanteios, curtidas, essas coisas todas, acredito que deveria sim entrar como forma de traição, atualizando nos dias atuais, entendeu? Entendi, entendi. Interessantíssimo, interessantíssimo o seu ponto de vista, Marcos. Muito, muito, muito bom. Essa atualização foi propícia. Deixa eu ver aqui. Aline, pois não, Aline? Professor, eu acho que assim, a partir do momento que a pessoa, né, ela começa a dar brecha para outra em certas conversas, e começa a ter, a envolver sentimentos, isso sim é uma traição. Porque começa a envolver os sentimentos, aflorar sentimentos, e daí a pessoa já começa, eu te amo. E então, isso é para mim é uma traição. Agora, Entendi. curtir essas coisas no momento que a gente vive com a internet é uma coisa normal, é uma coisa que acontece, curtir foto, mas a partir do momento que chega para uma conversa particular e vai criando certa intimidade, vai criando sentimentos, aí já é uma traição. Entendi. Não precisa chegar às vias de fato, né? Não precisa. Sim.
Beleza, obrigado, Aline. Bom, os pontos, né, que os colegas mencionaram, que a Aline mencionou, que todos os colegas mencionaram, que o Marcos falou, né, o Marcos falou até atualizando, eu acredito que alguns tipos de comportamento, ainda que não sejam direcionados àquele contato físico, eu acredito que é traição. A Elaine escreveu no nosso chat uma frase: teve a intenção, é traição, ou algo do tipo e tal, né? Por que que eu tô mencionando isso, pessoal? Porque, percebam, aqui, para a gente fazer uma análise pontual, o código de Manu, ele também estabelece esta questão que nós dialogamos e que nós conversamos ainda hoje, né? No artigo 354, para você ter uma ideia, ele menciona uma traição sob uma outra perspectiva. Fala ter pequenos cuidados com uma mulher, mandar-lhe flores e perfumes, gracejar com ela, tocar, perdão, nos seus enfeites ou nas suas vestes, sentar-se com ela no mesmo leito, aí a coisa começa a ficar diferente, são considerados pelos sábios como as provas de um adultério. Percebam, há aquilo que nós estamos mencionando, que a gente está falando agora sobre é adultério, não é adultério, gracejar é adultério, pode substituir flor por bombom, sei lá, substitua gracejar com um linda numa foto de Facebook ou do Instagram. Substituam da maneira que vocês entenderem e compreenderem, mas percebam, o que nós discutimos hoje, né, já foi objeto também de reflexão lá no Código de Manu, enfim, no direito hindu antigo. Então, só um segundo. Então, sob esse prisma, vale a pena a gente destacar esta semelhança também, né? E isso, pessoal, no direito, só para que fique bem claro, no direito, aquela questão de houve relação sexual, não houve relação sexual, isso é algo que gerou muita discussão. Muita discussão. Muita discussão mesmo, sabe? Gente que fala, não, olha, traição é contato físico. Mas aí surge um ambiente virtual e formas de relações de cunho sexual dentro de um ambiente virtual que dispensam contato físico direto. E aí, é claro, né? Os pensamentos vão se sofisticando. Pois não, quem tá com a mão levantada pode falar? Pois não? Pois não? Professor Fabiano, Pois não? é só para contextualizar. O senhor perguntou se o solteiro trai. O senhor já especificou, solteiro. Isso. Não falou nada em ter relações com sentimentos com ninguém. Então, se é solteiro, ele vai trair ele mesmo. Não tem como. Exato. Não, compreendi. É que depois a colega mencionou a questão da relação conjugal, daí a gente já entrou no matrimônio mesmo. Isso. Aí vem a questão aí, ah, mas se eu mandar um bombom, se eu mandar uma flor, se eu um coraçãozinho, papapá, quer dizer, já saiu do contexto do, no meu ver, entrando pro lado do assédio. Você entendeu? Entendi. Mas não, mas imagine que não seja, não haja uma relação. Sim. Não haja uma relação de violência, entende? Tipo, ambos, né? O casal ali está se paquerando, vamos dizer assim, sem qualquer tipo de postura ostensiva de uma parte chata em detrimento da outra, entende? Entendi. Deixa eu só ver. Aline, só um segundo aqui. O Marcos estava com a mão levantada. Pois não, Marcos? O meu microfone está um pouco baixo, eu mandei no chat aqui, escrito. Ah, tá, sem problema. Aline, pois não, Aline acho que estava com a mão levantada. Vamos ver Eu aqui. sei que falo demais. Oi? Eu sei que eu falo demais. Imagina, de forma alguma, essa interação é muito importante. É que eu estava conversando com meu irmão uma vez e ele falou assim para mim que curtida, numa curtida, esses elogios em redes sociais, por exemplo, quando vai haver um divórcio, o juiz ele não aceita esse tipo de prova, mas se houver uma conversa com teor assim de relacionamento, ele aceita sim. Como prova, né, que houve uma traição no casamento até para dividir bens e essas coisas. Então, eu só queria complementar que eu esqueci de falar isso.
Show, legal, obrigado, Aline. Show de bola. Ó, o Marcos mandou pra gente, eu li certa vez que uma moça conseguiu ganhar uma causa alegando que o marido atraía, né, assistindo filmes pornográficos, acabou gerando um abalo psicológico, né? O Christian também mandou que o TJ do Distrito Federal, ele julgou procedente uma ação de indenização de mulher contra o marido por manter relacionamento com outra mulher via internet, condenando-o a pagar 20 mil. Bacana, interessante. Muito legal essa participação de vocês, que mostram como realmente é um tema que nós discutimos agora, né? Nós estamos falando disso agora, neste momento, né? Se houver alguém chegar ou baixar um processo na mesa de vocês, como juízes, enfim, que vai se discutir exatamente essa questão, bom, houve ou não houve violação de um dever conjugal, a fidelidade em razão dessa troca de gracejos, né? E imaginem o fato sendo exatamente o que consta e o que prevê, né? Enfim, precisamente o artigo 354 do Código de Manu, né? Bom, doutora, não houve relação física, mas ele mandou perfume, ele deu um perfume para ela, lá do Boticário, no Dia dos Namorados, ele deu flores, ele fazia gracejos pela internet, enfim, isso configuraria, não configuraria, violação de dever conjugal, aqui, claro, crime de adultério no Brasil não existe mais, a gente está falando de eventual, por que não, talvez, como o próprio Christian mandou, ação de indenização, né, que é muito mais comum, sobretudo quando se expõe a outra parte, a parte lesada ao ridículo, é muito comum, lamentavelmente, em tempos de rede social. Mas percebam, questões desta monta ou desta natureza já eram discutidas, já eram previstas, sobretudo, pelo Código de Manu, que não exigia obrigatoriamente que se tivesse relação sexual para a configuração do adultério. Mariana, só um segundinho, o Alexander levantou primeiro aqui. Pois não, Alexander? Referente a tudo isso que foi falado, eu tenho uma opinião contrária, posso dizer assim. Por exemplo, você, entre aspas, bem aspas, você não trai sozinho. Então, não dá para uma pessoa elogiar outra. E se ela não gostar da elogia, ela vai falar, não quero que você me elogie. Ou, por exemplo, não vê maldade. Então, eu acredito que depende muito da intenção, sim, também. Mas, assim como um colega falou, né, foi a Aline, que falou que foi ao processo. E por conta do teor das mensagens trocadas, deu para configurar como traição. Mas se fosse só de uma parte, que se eu tivesse elogiado e a pessoa tivesse desconversado ou não retribuído, não entraria como traição, certo? Entendi, compreendi. Legal, Alexander, legal. Mariana, pois não, Mariana? Oi, professor, boa noite. Eu consegui ganhar um processo, exatamente isso, com meu ex-marido, entre aspas, né? Mas como a gente havia casado e ele queria muito casar por ele ser militar, ele iria ganhar mais na transferência. E eu consegui provar isso e com base em conversas que eu tinha pego também, eu consegui provar e eu consegui uma indenização dele. Que interessante, olha só, um exemplo aqui da sala de aula que a Mariana trouxe para nós, muito bacana, Mariana, legal, legal. A participação. Pessoal, mas assim, isso vale para a gente destacar, essas questões, né, que eu estou mencionando, é como esse tipo de debate ou esse tipo de discussão já foi feito antes. Né? A discussão típica de que gracejo é, presentinho é traição, ou é só relação sexual, ou é só beijo, ou tem que ter um mínimo de contato físico direto. Quando você dá flor para alguém, você não precisa ter contato físico com a pessoa que você está dando flor, concorda? Quando você dá um perfume para alguém, você não precisa ter contato físico com a pessoa que você está dando perfume, concorda? Então, esse tipo de situação já foi pensada antes pelo Código de Manu. Aqui, no entanto, se a gente for analisar, nós temos a mesma discussão que eu fiz aquela brincadeira no início, solteiro trai, bom, e o que é traição e curtida é? Claro, são provocações, mas se a gente for analisar, a gente está discutindo a mesma coisa. É necessário ter relações sexuais para configurar o crime de traição, para configurar a violação do dever conjugal de fidelidade, para configurar o adultério, ou não, ou outras atitudes mais sutis e mais sofisticadas, mais dissimuladas também poderiam engendrar.
Isso é tratado no Código de Manu, como nós mencionamos, e também é tratado pelo direito brasileiro, como os colegas mencionaram, a Mariana apresentou um caso específico, o Christian mandou uma notícia de uma decisão do TJ do Distrito Federal. Isso é muito interessante. As questões são semelhantes, mas aqui fica uma diferença de fundamentação, né? E por que que a traição o adultério, ele configura uma violação de um dever conjugal para nós, aqui. Vamos contextualizar e descer para o nosso país. Por quê? Porque a fidelidade conjugal, ela é um valor importante para o Brasil, para a sociedade brasileira. A fidelidade conjugal, a lealdade, é um valor relevante para o nosso ordenamento jurídico. Este é o fundamento pelo qual o adultério, ele é uma violação de um dever conjugal. Fidelidade é um valor importante para nós. Nós não estamos preocupados com outra questão além de preservar este valor que é importante para nós. E lá no Código de Manu? Lá no Código de Manu, a justificativa ou a fundamentação, a gente consegue extrair ela de um outro dispositivo, no artigo 350, de uma forma um pouco diferente, né? Lá, mais uma vez, eu repito, a preocupação, ao que parece, não é tanto com o aspecto da fidelidade enquanto um valor importante. Vou ler o artigo 350 do Código de Manu que eu mandei no chat para vocês. Porque é do adultério que nasce no mundo a mistura de classes. Provém a violação dos deveres destruidora da raça humana que causa a perda do universo. Porque é do adultério que nasce no mundo a mistura de classes. A mistura de castas. Percebam, nós estamos falando dos mesmos temas do Brasil de hoje, questões controversas, controvertidas na doutrina, na jurisprudência, que, enfim, que, no, que suscita em nós as mais diversas opiniões e posicionamentos jurídicos, mas o nosso fundamento a gente sabe muito bem qual é, né? Independentemente para quem acha que isso configuraria uma violação de dever conjugal, um mero gracejo. Independentemente para aqueles que acham que não configuraria, se eu perguntar para ambos por que que violar um dever conjugal é algo, é um ilícito civil, todo mundo falaria porque fidelidade conjugal se está taxado como um dever, é porque é um valor importante para nós, né? É algo que é importante para a nossa sociedade. Isso seria unânime, né? Mas se a gente for ver no Código de Manu, a justificativa é outra. E aí que nos faz pensar naquilo que o Fabiano tinha questionado lá atrás, né? Ele falou, poxa, mas é cultura, mas é isso, mas é aquilo. Ali, basicamente, por que que se afasta o adultério, se repudia o adultério? Porque eles compreendem que é do adultério que vem a mistura de classes, sabe? Você casou com a sua classe, você casou com a classe certa para você. E o adultério te permitiria, homem ou mulher, você a se relacionar com alguém de uma casta que não lhe toca. E aí vem aquela crítica, né? Se isso realmente é um aspecto cultural, se isso realmente tem um viés religioso, e aspectos culturais e religiosos merecem um respeito, ou se isso, na verdade, é um discurso oficial que retroalimenta uma situação permanente que impede a mobilidade entre classes. Mais do que isso, impede manifestação de afeto. Impede manifestações de afeto entre classes diferentes. Então, esse é um ponto aí que vale a pena também a gente, enfim, a gente trocar ideia, né? Pessoal, apenas um último ponto aqui, né? Uma última pergunta. Vamos imaginar que um sujeito, um indivíduo, ele Vamos imaginar que um sujeito introduziu a força, um dedo dentro da vagina de uma mulher, à força. Ele comete crime, concordam comigo? Sim. Cometendo ali, obviamente, claramente, né, o próprio delito de estupro. Ele está, enfim, constrangendo alguém mediante violência ou grave ameaça. Manter com ele, né, conjunção carnal ou praticar, no caso, outro ato libidinoso. Está cometendo o delito de estupro. Perfeito, tranquilo. Agora, no próprio Código de Manu, nós também temos, lá no artigo 364, vou mandar no chat aqui para a gente analisar, esta mesma conduta, né? O homem que, por orgulho, macula violentamente uma rapariga pelo contato de seu dedo, terá
dois dedos cortados imediatamente. Merece, além disso, uma multa de 600 platas. Ok. Agora eu pergunto para vocês: alguém à força, a gente está vendo eu estou narrando um crime aqui. Alguém, um homem, à força introduziu violentamente um dedo na vagina de uma mulher. Ele cometeu um delito? É claro que ele cometeu um delito. Agora eu gostaria de alterar o exemplo. E se a mulher consentiu com o ato? Ele cometeu algum crime? Uma mulher maior, capaz, que consentiu com o ato praticado por esse indivíduo. Ele cometeu algum delito? Não. Não cometeu delito nenhum. Concorda comigo? Claro, né? Perfeito, não há nenhum tipo de delito. Para o Código de Manu, acreditem ou não, o consentimento ele também não tinha muita interferência aqui, né? Mesmo com o consentimento, nós também teríamos uma punição. Ela fala, quando a rapariga tem consentido nisso, ou seja, quando ela concordou, aquele que a poluiu dessa maneira, se é da mesma classe, não deve ter os dedos cortados, mas é preciso fazer-lhe pagar 200 panas de multa para impedi-lo, perdão, de reincidir. Enfim, pessoal, esses aspectos do próprio Código de Manu, eles demonstram, sobretudo, tal qual como nós verificamos no direito hebraico, que existe uma similitude de pensamentos, né? Que existe uma similitude de fatos a serem reparados, fatos que merecem uma atenção especial do direito, e em contrapartida também há uma certa semelhança menos intensa, mas há na forma de solução jurídica para esse tipo de situação. Como eu disse para vocês, a importância dessas análises é exatamente nos propiciar, nos fazer perceber que muitas vezes questões que nós achamos que são sofisticadas para nós hoje, elas, na verdade, elas foram pensadas muito antes de nós. Elas já aconteceram muito antes de nós. É óbvio, né, que quando a gente mencionou a respeito do adultério, no caso do Código de Manu, a gente não está falando que apenas um cortejo, né, oferecer flores ou perfumes, é óbvio. É claro, né, que no Código de Manu jamais se imaginou que um dia a humanidade chegaria a esse nível de sofisticação que nós temos hoje. Hoje os debates estão em um outro ambiente inimaginável até poucas décadas atrás, né? Para quem aqui é mais novo e já nasceu nesse ambiente da web, né? Nesse ambiente desse ambiente virtual, pessoal, vocês não fazem ideia do que veio antes. Vocês não, eu vi um vídeo que eu não sei se vocês viram. Tava na internet, tava no Instagram o vídeo. É uma mãe que ela descobriu uma coisa que deixou ela chocada. Ela virou para uma filhinha dela, a filhinha era criança, e falou assim: filhinha, finge que você está conversando no celular. A criança, ao invés de fazer assim, e quem, enfim, não é tão novo assim, quem é da minha época sabe do que eu tô falando, ao invés da criança fazer assim, a criança fez assim. É exatamente o que o ambiente virtual ele acaba promovendo, né? Enfim, todo mundo entendeu assim, né, pessoal? Por favor. Né? Telefone, todo mundo. Sim, deu para entender, sim. Ah, perfeito. Ok. Senão todo mundo novo aqui falou, não entendi nada. Para mim, eu sempre fiz assim também. Falei, eu desisto. É porque realmente eu tô com enfim, já passei, né? O que você falou do telefone é porque o áudio travou aqui. Ah, eu vi uma. A gente está falando a questão da sofisticação que nós temos hoje, né? Claro que a gente tem as mesmas análises que nós tínhamos antes, mas hoje em um ponto de vista mais sofisticado, né? E eu vi um vídeo, sobretudo para quem nasceu num ambiente virtual, porque muitas pessoas. Eu, por exemplo, eu nasci quando não existia. Claro que existia, mas a gente não tinha nenhum tipo de acesso. Nenhum tipo de acesso. Eu fui ter celular depois da faculdade, muito depois da faculdade, para ter uma ideia. Para vocês terem uma ideia. Claro, naquela época já existia
celular, era aqueles Nokia tijolão, assim, mas eu fui ter acesso mesmo muito tempo depois. Mas para quem é desta geração ou anterior, compreende o que eu estou falando. Agora, para quem já nasceu no ambiente virtual, acabou tendo uma revolução absurda da vida. E eu até mencionei, Aline, para os colegas, um exemplo, que eu vi um vídeo que uma mãe ficou abismada com a filha, ficou assustada com a reação da filha, porque ela pegou e ela gravou um vídeo. Ela falou assim: filha, faz de conta que você está falando no celular. Ao invés da menininha fazer assim, que é o telefone, que acho que todo mundo já teve contato, né? O pessoal, não vou falar mais velho nem mais antigo, vou falar o pessoal que é um clássico, né? Já teve contato, ela fez assim. Ou seja, a única realidade que ela tem é o celular, é o mundo virtual. Ela já nasceu nesse mundo. A forma de pensar é completamente diferente, né? A forma de raciocinar é completamente diferente. Então, essas questões, esses aspectos que nós temos, sobretudo com o avanço tecnológico, produziu pessoal mais experiente. Vocês escolhem, tá? Eu, ou clássico ou experiente. Eu também. Toda hora eu me pego falando, não, na minha época, eu falei, meu Deus do céu, não vou parar de falar na minha época aqui. Mas é isso aí mesmo. A galera que já nasceu, pessoal, os jovens que nasceram nesse ambiente, para eles muita coisa é loucura, sabe? Eles não. Uma vez falando sobre inovação, eu lembro em uma disciplina de direito empresarial, até mencionei com o pessoal, falei, não, porque tem a fita cassete, ele tá falando do filme do Jobs, enfim, na ocasião, e eu falando, e eu tô percebendo que todos, tô falando de faculdade, tô percebendo que todos os alunos estão olhando para minha cara com uma cara assim, sabe, de quem não faz a menor ideia do que eu tava falando, sabe? E todo mundo olha, exato, exato, Elaine. Eu falei, olha, o Jobs teve uma sacada genial, né? Ele pegou o quê? Pegou, sei lá, pegou a possibilidade de fazer isso, tal, esses vários aparelhos, colocou num só. Isso é interessante, olha como um empreendedor teve essa sacada, essa jornada. E quando eu fui falando, exemplo, o pessoal foi fazendo assim, sabe? Ficou olhando com uma cara, eu falei, vocês não estão entendendo nada, né? Do que vocês não estão compreendendo o exemplo que eu estou citando, né? E realmente não compreendiam, né? Com ficha, mas não compreende, não tem a menor ideia. Esse sinal, a galera mais nova não compreende. Né? Eu vou ver se eu consigo achar esse vídeo. Eu vi no Instagram, é meio complicado, mas se eu conseguir achar no YouTube dessa menininha, eu mostro para vocês. Esse mundo que nós estamos vivendo hoje, esse mundo virtual, ele tornou mais complexa as relações jurídicas. Né? Então, isso é normal existir essa diferença. É claro que hoje em dia o gracejo, por isso que eu citei esse exemplo da curtida, né, do coraçãozinho não sei aonde, do linda na foto ou do não sei o quê, né? Eu citei por quê? Porque o ambiente virtual ele muda, né? Antigamente, tudo bem, na época do Código de Manu, o gracejo era mais comum, o mandar flores era mais comum, o presentear com perfumes era mais comum, o tocar nos enfeites do cabelo era algo mais comum. Agora, hoje é muito mais comum, sobretudo sobretudo nesta realidade em que nós vivemos mais no ambiente virtual do que fora dele, é muito mais comum esses outros aspectos, né, que se enquadram na mesma categoria: a curtida, o linda, o xaveco no ambiente virtual, as relações, como o colega mencionou e publicou ali enquanto a gente estava debatendo, que foram feitas em ambiente virtual. Então, essas questões, elas enquadram na mesma situação que foi descrita pelo Código de Manu, mas é claro, elas são fruto do avanço tecnológico. E interessante se verificar que esses debates que nós podemos travar hoje, em essência, se a gente espremer, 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 todas essas questões de curtida, de foto, de linda, de xaveco, de coraçãozinho, se a gente espremer isso até a última gota, o que sobra é a essência. E a essência é necessário relação sexual, relação física direta para que se compreenda ter acontecido o adultério, para que se compreenda ter existido a violação de um dever conjugal? A maioria aqui da sala falou que não, por questão de lealdade e tal. O Código de Manu concorda com aqueles que falaram que não, já naquela época. Ele já falava, olha, isto basta para a configuração desta quebra. Né? Então, como eu falei para vocês,
As experiências se sofisticam, elas se tornam mais sofisticadas, mas as soluções jurídicas se tornam mais sofisticadas. Cada sociedade tem o direito do seu tempo, né? Mas aquilo que em essência se debateu há tempos atrás, nós continuamos debatendo. A essência é a mesma, a gente só está em um nível ou em um patamar de complexidade social diferente, né? Talvez até num universo diferente, num universo digital, né? Deixa eu só ver aqui o pessoal que manda no nosso chat. Minha filhada de 3 anos coloca o telefone na frente como se fosse chamada de vídeo. O Marcos falou aqui, realmente, é um outro mundo, né? Deixa eu ver. Eu mostrei um disquete para minha sobrinha, ela não soube me dizer o que era. Eu compreendo plenamente, compreendo mesmo. Só fazendo um adendo, muitos homens evitam comentar linda na foto das mulheres no Instagram se ela estiver namorando, muitas vezes por medo do namorado da menina. Isso aí dá pra gente ver que é traição. Ah, interessante. Você tem esses exemplos assim, bem corriqueiros, né, que a gente sempre vê assim, só para chamar esse tipo de atenção, né, para chamar esse tipo de atenção. O sujeito, vamos imaginar que o sujeito é casado e acaba comentando, manda coraçãozinho, enfim, por aí vai, né? A questão do disquete realmente também, viu? Realmente, viu, Aline? A questão do disquete é complicadíssimo, assim, sabe? CD, ninguém fala mais disso. Eu vi uma vez, tempos atrás. Tempos não, dias atrás, o Lênio falando, uma reportagem do Lênio, uma entrevista do Lênio Streck, um grande jurista, ele falando que para ele foi um cataclisma essa história de acabar com o CD, né? Enfim. Falar, mas tá, você pode fazer no Spotify, pouco importa, né? A gente se apega ao CD, é isso mesmo. Bom, pessoal, esse tipo de ligação e de relação, ele é importante para que a gente possa analisar, né? Para que a gente possa perceber. Agora, apenas rapidamente, sei que a gente está caminhando para o final, eu gostaria de fazer uma pincelada sobre o direito chinês, sobre o direito japonês, naquilo que nos toca e naquilo que é relevante para nós, né? Naqueles pontos fulcrais, nevrálgicos, que são pertinentes à nossa disciplina. Se a gente for analisar sobre direito chinês, sobre direito japonês, os povos asiáticos, eles têm uma visão de direito bem diferente da visão ocidental. Na nossa visão, o direito ele sempre tem um cunho estadualista, né? No direito ocidental, no nosso direito, nós encontramos a regra do estadualismo muito forte. O que quer dizer o estadualismo? Só é direito aquele que o Estado cria ou aquele que o Estado reconhece, né? Nós não conseguimos conceber uma outra forma de direito não vinculada de alguma maneira ao Estado. Ah, mas e o costume? Tá, mas daí isso foi reconhecido talvez pelo ente estatal, através do seu órgão do Poder Judiciário e por aí vai. O que é um equívoco, se a gente for analisar, né? Mas a gente tem essa visão de como se o Estado fosse o único ente capaz de criar regras jurídicas, de criar normas jurídicas, né? Na China, nós deparamos, embora sejam parcos, sejam poucos e deficitários os materiais e a produção científica em língua portuguesa a respeito, na China nós deparamos com dois sistemas jurídicos, né? Um chamado Li e o outro chamado Fa. Neste Li, nós temos a subversão dessa ideia de estadualismo, essa ideia de que o direito ele vem exclusivamente do ente estatal. E se não vem do ente estatal, ele não é direito. Por quê? Porque esse Li ele tem como fundamento as lições de Confúcio, que acabam estabelecendo regras de boa convivência. Não se trata de um direito puramente estatal. Não é um direito, uma normatização jurídica que é oriunda do ente estatal, mas das próprias lições de Confúcio para o bom viver, para o bem viver, para a vida harmoniosa. Fundamentos simples como obediência do mais novo ao mais velho, obediência da mulher ao homem, obediência do filho ao pai, obediência do governante ao governado. Então, este é o primeiro pressuposto de um direito: estabelecer regras de boa convivência. O Fa, por sua vez, corresponde ao próprio direito estatal. O direito estatal,
oriundo do Estado, com normas penais, obviamente, com penas severas, como impalação, açoite, castração. Então, no direito antigo chinês, nós tínhamos essas duas vertentes convivendo. O que que nos importa compreender? Importa compreender exatamente uma noção de que nem tudo o que é direito decorre do ente estatal. Nem tudo o que é jurídico necessariamente parte do ente estatal. E aqui, se a gente fizer o link tanto do direito chinês quanto do direito japonês, há uma postura que é extrema, duas posturas, que são duas formas de se enxergar, que são extremamente importantes e que nós verificamos nos dias atuais, a necessidade de implementação dessas formas. E eu me refiro exatamente, primeiro, a dedicação a uma solução pacífica de conflitos, que era muito presente, a necessidade de verificação e de conciliação dos conflitos, impedi-los de descambar para um procedimento levado a julgadores. A ideia é de que, olha, tanto no direito chinês antigo quanto no direito japonês, é importante que a gente componha esse litígio de forma amigável. É digno e honroso que nós solucionemos a nossa celeuma, a nossa disputa de uma maneira amigável, sem recorrer a julgadores. Este é o primeiro ponto. E o segundo ponto diz exatamente na necessidade de educação como uma meta capaz de gerar uma sociedade harmônica. A ideia de que não é puramente um direito autoritário que vai fazer com que a sociedade cumpra as regras jurídicas daquele Estado, mas sim a educação voltada para o cumprimento daquelas regras. Isso muito presente tanto no direito chinês quanto no direito japonês. E se a gente for parar para imaginar, até hoje, quando nós impomos um direito de cima para baixo, quando a gente impõe uma regra jurídica de cima para baixo, quando eu falo, olha, o direito é esse, a regra é essa, quem não cumprir vai sofrer duramente as consequências que eu vou estabelecer, eu, o Estado, vou estabelecer, isso é um viés autoritário? É. As pessoas vão cumprir? Vão. Vão cumprir por quê? Por medo. Aquelas que vão cumprir aquela norma vão cumprir com medo. Com medo das consequências. Quando vocês estudarem teoria jurídica do direito penal, vocês vão verificar a função preventiva da pena. Eu sei que a pena, ela. Eu sei que cometer aquele crime corresponde a uma pena, eu tenho medo, então eu não cometo, eu acabo tendo a prevenção de crimes. Mas nem todos são assim, né? Muitos não compreendem. Você impor uma conduta pela força, ela é eficaz? É, mas não é tão eficaz quanto você apresentar a importância para o cumprimento daquelas regras. É muito mais eficaz quando um direito não te é imposto, mas quando as pessoas, elas, em primeiro lugar, compreendem o porquê que aquelas normas estão sendo estabelecidas. Elas são educadas para saber o porquê aquelas normas estão sendo estabelecidas. Vamos imaginar o nosso direito hoje. Não seria muito mais eficiente as regras jurídicas se todos soubessem, talvez desde as escolas de base, do porquê que existem determinadas normas? E mais do que isso, do porquê é importante o cumprimento dessas normas para uma boa convivência? Quando nós temos a educação enquanto um fator preponderante para a ciência a respeito da essência da norma e para a ciência a respeito da importância daquela norma, ocorre uma situação que nós podemos chamar de internalização de motivos. Eu internalizo aqueles motivos e eu passo a cumprir não porque eu tenho medo de punição. Eu passo a cumprir aquele direito não porque eu tenho medo das consequências do descumprimento, mas eu passo a cumprir aquele direito porque eu fui educado e eu compreendi como aquelas regras são relevantes para o bom convívio social. Eu compreendi que o direito é um instrumento importante para a boa convivência, e é esta boa convivência que eu quero na minha sociedade. E se é esta boa convivência que eu quero na minha sociedade, eu cumpro a norma, independentemente de medo de qualquer tipo de punição ou não. Tranquilo, pessoal? Pessoal, só antes, eu sei que já tem o 2040, eu só gostaria de dar um toque para vocês. Eu vou disponibilizar, então, para quem perdeu o comecinho da aula, eu gostaria de retomar em poucos segundos, tá?
Para quem perdeu o comecinho da aula, nós temos duas atividades para fazer, né? Aquelas atividades, as duas primeiras atividades, por gentileza, enviem para o meu e-mail institucional, por gentileza, tá bom? Que é o carlos.aleixo@croton.com.br. Quem não enviou, ah, eu já enviei, tem problema, já enviou, acabou, morreu Maria, tá tudo certo por ali. Cada uma daquelas atividades, nós temos 1.000 pontos para distribuir antes da nossa avaliação. Cada uma daquelas atividades vale 250 pontos. 250 pontos atividade 1, 250 pontos atividade 2, totalizando 500 pontos. Quem não enviou, por favor, me envie até sábado, ok? Tudo bem. E os outros 500 pontos? Os outros 500 pontos será resultado de um simulado que eu vou encaminhar para vocês. O pessoal fala, ah, estou tendo dificuldade de acesso à plataforma. Não tem problema, eu vou encaminhar a vocês pelo nosso grupo de WhatsApp. Qualquer dúvida, só entrar em contato comigo. O simulado terá 6 questões fechadas e 2 dissertativas. É claro que o nível de complexidade vai ser diferente, porque questão fechada não exige a complexidade que uma questão de dissertação em si exige. Então vai ser algo bem simples, é algo de fixação de conteúdo mesmo, tá? Importante para a gente mencionar. Mas eu só vou disponibilizar esse simulado para vocês, que também deverá ser entregue até sábado, após eu enviar um outro material de apoio, que vai ser um condensado de tudo aquilo que a gente viu, mas com algumas peculiaridades daquilo que nós mencionamos. Quero ver se eu faço um quadro esquemático daquilo que a gente mencionou. Olha, lá no direito de Baraquer é assim, aqui no nosso direito nós temos isso. Olha, no direito hindu é assim, aqui no nosso direito nós temos isso. Olha, o tratamento era dessa forma em tal seara civil. Aqui no nosso direito é desta maneira. Então, eu vou disponibilizar junto. Com material, dá para fazer? Dá para fazer nadando de braçada. Os colegas, acho que o Marcos Vinícius falou, eu entrei depois. Só com a leitura do material dá para fazer? Tranquilamente, tá? Bem tranquilamente mesmo. Como eu falei, é uma atividade de fixação de conteúdo nesses nossos primeiros passos, ok? O Christian, só para relembrar, quais foram os dois trabalhos? Já vou ver aqui para você, Christian, um momento. Deixa eu só achar que está no arquivo nosso. O primeiro trabalho, Christian, o primeiro trabalho é uma dissertação, do dia 2 de março. A partir da leitura do material de apoio dos debates em sala de aula, disserte sobre a relação entre história e direito, abordando os 3 pontos abaixo elencados: organização social através do direito, direito enquanto realidade cultural e evolução histórica e a evolução do direito. Este é o primeiro. O segundo trabalho é referente ao dia 9 de março, que é: no âmbito jurídico, é possível perceber uma constância e permanência de certas instituições e institutos que se repetem nos ordenamentos jurídicos, desde as mais longínquas civilizações até hoje? Também uma pergunta simples, né? Como a gente já mencionou, as escâncaras, né? De exemplo, tratamento de adultério, de crimes, de homicídio, de furto, enfim, é possível. É permanente, isso a gente consegue perceber claramente como as temáticas continuam extremamente presentes. Ok, pessoal? Tranquilo? Então, por gentileza, aqueles que enviaram os dois primeiros, se preocupem com o simulado, eu vou lançar para vocês lá durante a semana, para me entregar até sábado, vai ser bem tranquilo, bem sossegado de fazer. Para quem não enviou esses dois primeiros trabalhos, eu peço, por gentileza, não deixem de me enviar. Beleza? A propósito, o Alessandro fez um trabalho, fez uma pergunta legal. O segundo é para ser entregue em equipe, a partir de agora podem me entregar tudo em equipe. Ok? Naquele esquema que a gente tinha combinado, certo? Nos grupos de vocês mesmos, apenas o líder vai encaminhar, tranquilo? Sem nenhum problema, naquela lógica que nós mencionamos. Tudo bem, pessoal? Professor simulado entregar em equipe? Pode também, sem nenhum problema. Individual. Pode entregar em equipe também, sem nenhum problema. Mas é legal, pessoal, vocês debaterem, tá? Do mesmo jeito que vocês fazem, apesar do simulado ser. É importante todo mundo fazer, porque isso é um preparativo para a nossa avaliação, né? Vai ser bem nessa pegada, 6 fechadas, 2 abertas. Então, é legal que todos façam juntos ali e tal, ou cada um faça o seu, mas para entregar pode ser apenas um, ok? Em equipe, do jeito que a gente combinou. Certo? Fechou. Ok, pessoal, desculpa aí, passei uns minutinhos aqui, peço desculpas a vocês. Muito obrigado pela presença de vocês, agradeço de coração. Fiquem com Deus, se cuidem, cuidem dos seus, cuidem da família. Qualquer dúvida, estou à disposição, só me chamar no Zap, tá bom? Abraço, pessoal, até mais.